É, Resuma isso. em três palavras o cenário de GTA RP. Hoje? É, atualmente. Essa é boa, hein? Podcast todo duro. Pipoco. Galantia. Pipoco foi foda. Pode falar com suas palavras. Cara, cenário de RP hoje tem pra medo. mim, top 1, visibilidade. É o lugar que com certeza traz mais view pra todo mundo. Então é isso que faz todo mundo ficar aqui o dia inteiro querendo ficar pra sempre no GTA. Dois, eu acho que ego. E três, É isso aí mesmo. Tiro. PVP. Vi, eu acho que foi. Tóxico. Gado. Chefe. Dark. Foi. Não, pega aí, rapaziada. Por que é responder essa miséria? Não, mano, é mais ou menos. É porque, tipo assim, rapaziada, o cenário de GTA RP é muito grande. Não é, tipo, só na nossa bolha que tem isso, tá ligado? Tem muito RP por aí que, mano, tem cidade de magia. Cidade Valeu, de Alex. Então, tem muita junto. Coisa. Então, acho que ego, criatividade. Qual que foi o primeiro que eu falei? Visibilidade. Visibilidade. É, eu acho que é o top 3 em relação aos outros jogos que existem por aí. Agora, na nossa bolha, nas cidades que a gente conhece, eu acho que é tudo isso aí mesmo que vocês estão falando. Qual que é? Eu acho que...